O deputado Chiquinho Brazão, sem partido, preso por suspeita de ser um dos mandantes do assassinato da vereadora Marielle Franco e do motorista dela, Anderson Gomes, falou hoje, por videoconferência, ao Conselho de Ética da Câmara. O processo de cassação dele ainda está parado. Diante dos integrantes do conselho que irão analisar o processo que pode levar à cassação do mandato dele, Chiquinho Brazão disse que vai provar a própria inocência e cobrar uma retratação. Vou me resumir a dizer a vocês que sou inocente, que provarei a minha inocência. Aqueles que eu já ouvi em outros momentos aqui, se retratar futuramente em relação à minha família. O parlamentar foi preso no mês passado, junto com o irmão Domingos Frazão. Ele é suspeito de ser um dos mandantes do assassinato da vereadora Marielle Franco e do motorista dela, Anderson Gomes, em março de 2018. Um mês após a prisão, o processo no Conselho de Ética não andou. Antes do começo dos trabalhos, é preciso escolher um deputado para ser o relator do processo. E os quatro primeiros nomes sorteados não quiseram assumir. Agora, três parlamentares do PT estão na lista e um deles será escolhido na próxima sessão. Depois que o relator for definido, ele terá 10 dias para produzir um documento a favor ou contra a continuidade do processo. Só a partir daí é que os advogados de Chiquinho Brazão serão acionados para apresentar as provas da defesa. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.